que é balanço que chegou pra balançar. Se segura que é balanço que chegou pra balançar. América do Norte, vai sambar também. América do Norte, vai sambar again. Yeah. Olha, e jantarada, logo? Né? Opa, tranquilo. Malta já combinou, só falta vocês dois. Yeah. É? Vai ser o maior. Acredito, meu. Nós estamos à boia. Alinhas? Alinho, alinho, claro. Pronto. Tá. Mais logo eu falo com ele, então. Tá bem, tá bem. Ok. É isso, compadre. Um velho tempo aí. Tá tudo, tá tudo. Vamos, um abraço. Tá logo. Tá, tchau, tchau. Tá. É isso. Então, como é que é? Está tudo? Eu passo já aí, meu. Ok? Ah, até já, um abraço. Aqui, já. Olha, ok. Isso não sei se teu carro. Só se quer um avião automático.
É o meu carro. Ei, ô, Pedro, você tá brincando, meu? Tchau, meu. A automata é aqui, então. Então vambora. Olha, vamos lá. Nós vamos de táxi. Essa merda é na boa, mano. Ó, Pedro, sempre, vamos lá. Sempre. Pedro. Vamos lá. Muito por aí. Sempre, olha, sempre. Eu e o Filipe vamos de táxi. Olha, vais cá? Vais cá? Não te preocupes. Olha, a gente vê-se, mano. Está tudo, meu irmão? Olha. Grande jantar, privado. Um abraço. Olha os tempos! Olha, amanhã eu vou fazer. Está bem? Está bem? Está bem? Está bom, pezinho. Aquele pequeno almoço que você sabe. Está? É esse. É isso? Vai, rapaz. Um abraço, meu irmão. Olha, vamos lá mais uma vez. Aí, caralho! Está tudo bem. Vamos embora, então. Vai. O álcool volta a provocar a morte nas estradas portuguesas. Esta madrugada, um jovem alcoolizado, após manobra perigosa, provoca o despiste de um táxi que resultou na morte de dois dos ocupantes e deixando o taxista em estado grave. O condutor que provocou o acidente apresentava uma taxa de alcoolemia de 3.2, tendo, no entanto, saído ileso do acidente. O jovem de 27 anos encontra-se em estado de choque, não querendo prestar qualquer declaração. Do que conseguimos apurar, as duas vítimas mortais eram amigas do condutor que provocou o acidente, tendo estado horas antes todos juntos num jantar de amigos. Thank you.